um sinal de evolução humana, de forma geral, né, Silvia? A gente falar disso é um assunto ainda tão pouco discutido, não somente aqui em Goiás, mas em todo o Brasil, mas é um assunto que é a nossa realidade. E que bom que a Polícia Militar do Estado de Goiás, ela está aí se preparando para isso. Tenente Roberta está aqui ao meu lado para falar um vídeo inicialmente, vocês vão receber com todas essas orientações, com as características do autista, para que a polícia saiba, no momento da abordagem, entender, né, quem é essa pessoa, qual que é o tipo de comportamento dela, para que essa abordagem seja feita da forma correta, né, Tenente? Boa noite. Boa noite, a todos. Bom, a gente foi procurado pelo pessoal do projeto Te Amamos e de pronto o nosso comandante, Tenente Coronel Túlio, já se dispôs a abraçar o projeto. E como a inicial, o pessoal do projeto preparou um vídeo e esse vídeo já vai ser entregue para nós no final dessa semana e no início da semana que vem, para a gente já divulgar nas nossas unidades do comando do CRPM. Esse vídeo, a partir desse vídeo, os policiais poderão estar atentos aos estereótipos e às características de um autista, caso seja abordado. Esse tema é muito importante e a polícia vem acompanhando essa evolução social, a importância, né, da inclusão e de estar preparado para essa nova etapa que a gente vai estar vivendo. Porque os autistas, assim como todas as outras profissões, estão se aperfeiçoando e preparando os autistas para ir para as ruas, nós policiais também temos que estar preparados para recebê-los de maneira humana e prestar um serviço de segurança pública de excelência, como toda a sociedade goiana merece. Olha, gente, deixa eu explicar o vídeo passando ao lado aí. É um vídeo de um seriado americano que mostra justamente esse comportamento no momento em que o autista, ele é abordado ali pelos policiais e ele não interage. Na verdade, ele sai caminhando ali e aí, dependendo da interpretação do policial, é o que aconteceu nos Estados Unidos, como a gente está vendo. Agora, o filme, essa série é uma série que mostra essa realidade. Vou, inclusive, convidar o Danilo aqui para trocar de lugar com a tenente, para a gente bater um papo agora com relação à importância. A gente está vendo ali o vídeo, mais uma vez, dessa série americana que mostra a realidade que é a nossa hoje, que não foge disso, né? De como e conseguir identificar o comportamento desse autista para que a Polícia Militar, como a tenente colocou muito bem aqui, possa oferecer aí a abordagem certa para o cidadão que tem ali o seu jeito diferente de ser, não é isso? Boa noite. Boa noite, boa noite. O fato é que são pessoas diferentes, são pessoas especiais em todos os sentidos. E é muito comum que os comportamentos de uma pessoa autista seja confundido com um comportamento suspeito, porque exatamente fogem do padrão que se espera no momento de uma abordagem policial. O episódio nos Estados Unidos, infelizmente, aconteceu porque o autista foi confundido com um agressor, com uma pessoa que estava ignorando voluntariamente os comandos da polícia. No entanto, no Brasil, a nossa preocupação é, além desses casos, aqueles em que o autista são vítimas. Muitas vezes a polícia vai responder a ocorrências, a chamados, que vão apresentar autistas vitimados. E como a polícia vai abordar essas pessoas que já estão numa situação de vulnerabilidade? Como a polícia vai tratar com elas? Apesar de todo o treinamento, do trabalho de excelência que a Polícia Militar já realiza no Estado, o nosso intuito é cooperar com a polícia, favorecendo essa capacitação para melhorar ainda mais esse atendimento à população. Tá certo. Tenente, pode ficar aqui ao lado aqui, Dudu. Pode ficar isso, pode ficar aí os dois juntos aí. Silvia, eu acho que assim, é um ponto muito importante, é um avanço. Eu tenho uma amiga aí, que é a Tatiane Takeda, advogada. Ela é uma defensora, até por ser mãe também de um autista. E a gente sabe da luta do dia a dia. Eu vejo isso como uma evolução realmente nossa, de poder oferecer isso e que outras profissões possam também chegar a isso, treinar os seus vendedores, Fred, e seus atendentes, né, Silvia? Sabe o que eu penso também, pessoal? Prazer, viu? E gostei da sua fala também, senti até emoção na fala da policial militar. O senhor também, seja bem-vindo. Fred, não é só isso. A gente não está falando só do mundo autista. A gente está falando de esquizofrenia, de bipolaridade, de pessoas que às vezes fogem de casa, que têm depressão e que é procurada pela família e em determinados momentos podem ter algum tipo de surto na rua, ali no meio da rua, e os policiais estarem preparados também para ter
ter esse olhar clínico sobre essas pessoas, né, que tem outro tipo ali, sei lá, depressão. Tanto que é sério, a gente está falando disso todo dia, né, Fred? Exatamente, tem mostrado, né, semana passada mesmo, aliás, essa semana, na terça-feira, nós falamos de um caso, né, Silvia, não sei se você lembra, de um rapaz que acabou surtando e depois eu fui atrás e descobri que, na verdade, esse rapaz tinha, ele tem esquizofrenia, estava sem um remédio porque a mãe não estava dando conta de pagar. Mas aí, graças a Deus, apesar dos pesares, ele está bem. E é o que a gente falou agora há pouco, justamente isso. Como lidar com isso?